dentro da área. Voaden considera um lance normal e o Sport vai chegando. Com o Serginho. Na disputa de bola com o Léo. Léo chegou com muita vontade e conseguiu barrar o ataque do Serginho. Torcida do Cruzeiro grita o nome do Léo. Olha como ele chegou. Lançamento para o Leandro. Ganhou, invadiu a área, pintou o segundo, passou pelo Fábio, a bola sobrou. Ortega finalizou, Léo se esticou à frente da bola para evitar o gol do Coritiba. Bom corte por baixo. Romero tirou bem. De novo Pedro Rocha, para cima da marcação do Léo. Léo é forte, usou o corpo, fez bem a proteção. Gabriel Jesus. Escapou do primeiro, tinha cobertura do Léo. A bola vem com Everton Felipe. O cruzamento, cabeçada do Léo para colocar para escanteio. Na frente com Gustavo Scarpa. Agora o Fluminense chega e chega bem o cruzamento. Tirou o Léo. Tem bola corintiana. Fagner, bola viajando. Chega para cortar o Léo. Fagner joga para Giovanni Augusto, faz a finta, toca a bola por baixo para Romero, fez a finta para direito, tentou o cruzamento, tem desvio, chega bem na recuperação, o Léo você vê de novo. Bola com muita força ali para o Lucas Romero, o Sport tenta com o Rogério, bem na marcação o Léo. Zeca enfiou a bola na frente, apostou na correria do Thiago Maia, que chegou na linha de fundo, a bola bateu no Léo. Jogada na ponta com o Chiesa. Chiesa faz o domínio, Léo na marcação. É lateral pro Vitória. Passe mais à frente ali pro Lênis. A marcação do Léo para colocar para fora. Lá pelo lado direito com Ananias. Kempis passou. Léo acompanha. Kempis tenta a jogada individual. Tenta passar pelo Léo, que toma a frente, toma a bola. Na boa, segunda arbitragem. De cabeça o Léo. No meio campo, Henrique. Thiago Luiz para o levantamento. Vem o América. Levantamento fechadinho. Tirou ali o Léo. Cruzeiro mais atento hoje para marcar. Vem a bola para dentro da área. Subida de cabeça do Léo. Está ali com ele o Dagoberto. A bola quica perigosamente ali dentro. Léo. Richelli. Cruzeiro pressionou na frente da área e tomou a bola com o Léo. Vai bater de fora da área. Caiu o goleiro.